Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, mais um vídeo, né, aí pro canal. E hoje é a finalização aqui da cozinha, tá bom? É, eu já organizei algumas coisas aqui, né, tava fazendo café e tava lavando as louças que ficou de ontem, do almoço, tá? E aqui tá assim, gente. Então, o rapaz veio ontem, né, já começou a montar, olha só, colocou uma prateleira, que o móvel que eu comprei, né, são prateleiras. A princípio era um móvel, mas não ia dar muito certo. Aí a gente resolveu e fez prateleiras, tá bom? E ele veio ontem, né, colocar, mostrar vocês. Olha só, gente, já colocou uma ontem, né? Aí ele não colocou todas porque deu um probleminha aí por causa da parede que não é nivelada. Aí ele vai voltar hoje, né, na hora do almoço. Aí eu tô correndo aqui organizando tudo, vou fazer o almoço. Para a hora que chegar, né? Já tá tudo livre aqui para colocar. E eu vou mostrando aí para vocês, tá bom? Já organizei aqui a bancada, limpei um pó, né, que ontem deu pó para colocar aí a prateleira. Olha só, bem larga, né? Ali aquela parede a gente vai pintar, tá? Porque tá bem feia, né? E é isso, gente. Então, quando ele chegar, eu mostro para vocês tudo terminado. Vou organizar aqui a cozinha. Tá? Vou fazer o almoço. O fogão ainda tá sujo, que eu não limpei, mas eu vou limpar, né? Depois do almoço. E é isso, gente. Então, quando ele chegar, né, colocar o móvel, eu vou limpar tudo, organizar, ver o que que eu coloco aí na prateleira. Então, já convido todos vocês para ficar comigo aí no vídeo até o final. Se não for inscrita, aproveita, se inscreva, me segue lá no Instagram, que é casinha da _ Soraya Alves. E bora lá pro vídeo. Bom, gente, já fui ali, né, no mercado, comprei umas coisinhas que tava faltando. Já tô terminando o almoço, tá? Higienizei, né, as verduras. Tô aqui, vou guardar agora na geladeira. E depois vou descascar aquela mandioca, tá? Vou organizar tudo aqui. E tô esperando aqui, tá bom? É, o rapaz chegar pra colocar.
gente, voltando para mostrar a vocês como que ficou tudo por aqui, tá? Tudo limpinho, organizado, né? Graças a Deus. E olha só, gente, ficou lindo, lindo aqui o armário. Olha, vou mostrar a vocês, tá? De pertinho, coloquei aqui hoje esses tapetinhos, né? Esse joguinho de tapete, olha. Coloquei um aqui na geladeira, coloquei ali. Aí, coloquei aqui esse caminho de mesa, na mesa, né? Achei que ficou lindo, tá? Aqui tá tudo ok. E passando pra cá, cantinho do café. Olha, gente, coloquei um caminho de mesa também, tá? Achei que ficou ótimo, né? Pra decorar um pouquinho aqui. Aqui em cima ficou assim, tudo organizado. Já tomei um banho, né? Porque suei aqui, tá? Limpando, não mostrei, limpando tudo, pro vídeo não ficar muito grande, tá bom? E olha só, gente, como ficou lindo aqui. E acendi a luz aqui, gente, porque a cozinha fica muito escura, tá? E olha só. Então, passando pra cá, fogão ok, tá bom? Tudo limpinho aqui no fogão, olha. E coloquei aqui esses dois tapetinhos, né? Que eu gosto bastante de colocar, né, gente? Eu adoro tapete, tá? E aqui ficou assim, continua ali aquele paninho. Bancada, olha, limpa, sem louça, né? Coisa boa. E vou mostrar vocês aqui o armário, olha, gente, como ficou lindo. Aqui, gente, a prateleira ficou linda, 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 olha. Que lindo que ficou. É bem espaçosa, tá? Muito espaçosa mesmo. E, mas eu não vou colocar muita coisa não, tá? Por enquanto eu vou colocar só isso mesmo, tá? Porque eu não quero encher, né? Pra não ficar assim difícil pra gente tá limpando, né? No dia a dia. Ali em cima eu coloquei só um vasinho mesmo, com plantinha artificial, tá? Olha, gente. Então, ficou assim a prateleira. Aqui no cantinho, tudo ok também. E vou mostrar vocês de longe, gente. Ficou muito lindo aqui, tá? Olha. Então, ficou ótimo, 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 gente. A princípio, né, eu ia fazer um armário fechado. Aí, depois eu decidi deixar a prateleira. Aí, eu tô tentando aqui, né, ver se eu acostumo, tá? Se não, se eu não acostumar, aí eu vou colocar a porta, tá? Eu vou ver se eu acostumar assim com a prateleira mesmo, né, exposta. Se não, eu vou colocar a porta aí, tá bom? Então, gente, ficou ótimo isso aqui. Adorei. Cozinha finalizada, né? Até que enfim, né, gente? Terminada aqui a cozinha. Aí agora o mês que vem a gente só vai pintar, né? Vai pintar o teto, pintar a parede da cozinha, porque agora na chuva também, né? Deu, ficou meio úmido, né, as paredes, mas tá ótimo, tá? Graças a Deus ficou tudo limpinho, tudo organizado, o armário ficou lindo. Fala comigo aí o que é que vocês acharam, tá bom? Da prateleira, se eu coloco porta ou não, gente, me ajuda aí, tá bom? Eu tô aqui indecisa se eu coloco ou não a porta aqui. Então, olha só, ficou bem bonita mesmo, olha. Então, é isso, gente. Esse foi o vídeo, tá, de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aí o joinha pra mim. Muito obrigada por ficar comigo aqui no vídeo até o final. E até o próximo vídeo.